tantos que ele promoveu. E o Romarinho também, né? Olha aí a bola pro Macena, a posição é legal. Dominou Macena, tocou por cobertura! Melhorou muito, tá aí Jefinho. Agora na individual, rolou o bolão, Macena pintou o primeiro, bateu cruzado! Gol! Rezende abre o placar na decisão, Macena, Macena! Tá vendo, seu Jefinho? De novo, agora o Mirassol e Ricardo Luz cruzou, olha o gol! Gol! Macena! Costa no X1, Giovani, bateu cruzado, a bola pro Macena! Gol! Do Mirassol! Olha a chegada! Vem chegando Lucas Silva, Macena pra pintar o terceiro! A bola de novo com o DG, tem cruzamento na direção do Macena, ele bate de primeira! Cena, enfiada de bola, é boa pro Jefinho, ele corre, chega nela, Jefinho saiu cara a cara, bateu cruzado. Boa bola pro Macena, o Igor tá do seu lado, Macena rolou pra dentro, que bolão, pintou o segundo, bateu, Luiz Henrique. O Rezende faz o relógio andar, tem nada a ver com o problema do Flamengo. Brandon, boa devolução, pancada, Diego Alves. Linda a trama do Rezende, a finalização foi linda. Número 11, olha a bola chegando. Dispara à frente o Rafael Macena. Já chega a marcação, mete boa a bola. Parou o Cadu Baroni. Vem aí o tiro cumprido de longe, uma bomba, espalma o goleiro Carlão. Vamos ver a última falta do Rezende, olha só. A bola indo seca e o goleiro Carlão voando para fazer a defesa. Cobrança de falta do Macena, né? Opções, o Hernan Crespo. Aí a tentativa pela direita, o chute do Macena. Macena entrou bem no jogo, hein? Brian no desarme, erra o passe na sequência, Macena perde, ganha, volta a ter a posse de bola, controla, passa, ganha dividida, toca para trás, Luiz Fernando bateu! Duas alterações na equipe do Mirassol. Bola na frente do Bruno Xavier, de calcanhar o Macena, que bolaça, Bruno Xavier! E Douglas... Chutão pra frente, protegeu o Kaique. Melhor pro Macena. Ganhou limpo, camisa 9. Fez o cruzamento, Cadu, Dida! O alto. Gabriel Soares. Bola na ponta. Pro Rafael Macena. Vai por baixo ali na marcação, Dudu. Macena descolou o cruzamento. Bola perigosa, Cadu. Não. Atrasou a bola pro Macena. Cruzamento, bola fechada na área. Olha o toque! E ganhou do Juventus nas quartas de final, né?
Macena, arbitragem não deu falta não. Cadu Baroni sai do gol de ida, tira de lá o Gregório. Em cima na Copa São Paulo, recentemente, eliminando o Corinthians e tudo mais. Ó, retomou Macena, pintou agora a bola por dentro, olha o gol, olha o gol, o tiro, passa essa bola por dentro. Agora o passe foi forte até demais. Vem contra-ataque do 15, Rafael Macena, passou pedindo Marcelinho, recebeu Marcelinho, na trave! Carlitos quer ver se que o Macena, os patriotas brasileiros, ele na perace, Macena faz o tare, bala está cheia do Bento. Fazendo essa bola girar, fazendo o Nova Iguaçu. Que bola do Macena pro... Então, essa tem sido a quarta finalização da Portuguesa. Vamos ver daqui a pouquinho o intervalo nos números do jogo. Aí o Macena brigando pela bola. Conseguiu achar bem por ali o Juninho. Que... Social da moda. Bruno Camarão, daqui a pouco eu te pergunto, porque vem Mirassol. A bola esticada, condição legal, Macena! Ou não viu, porque com certeza o assistente do hoje não viu, porque o corpo encobria. Olha o lançamento longo do Macena. Bola esticada para Rafael Macena. Cima do Cadu Baroni, Macena viu, que bolão do Macena. Cadu Baroni, em cima do Ícaro, pênalti. Passe pelo meio, encontra espaço, Fabrício ajeitou, ameaçou até o chute pro gol, Macena domina, tenta o passe. Presente. Boa bola do Macena, bola sobra para ele de novo, o Zizu tá na área, né? Ele fez o cruzamento, subiu o Jefinho, tocou no Zizu. Cedo. Tenta acelerar o contragolpe, o Rezende chegou essa bola pro Macena na cara do gol, pé esquerdo, bateu Fernando! E aí, Macena, venindo com esse offside. Macena. Vem esse berioqui, perimene, Firigma, peste, Firigma, penalti. Agora com o Foguinho, já dá o passe à frente, Macena de primeira, faz a ligação na esquerda, vem aqui. A bola explodiu no peito dele e foi embora. Aí o Macena, pra tentar matar o jogo, lá vem o João Filinto, voltou bem demais, o cruzamento vem pra área, Macena!